The story that you are about to be told took place in the holiday worlds of old. I'd say it's time you begun. The story that you are about to be told took place in the holiday worlds of old. Primeiro vídeo da Maratona Literária 2020. Acabei de começar a editar o vídeo e já vi que esqueci de falar uma palavra super importante logo no começo. Eu não falei Halloween. Então, bem-vindos ao primeiro vídeo da Maratona Literária de Halloween 2020. Esse é o vídeo de apresentação e de convite. Eu ia incluir a minha TBR nesse vídeo, mas como a minha TBR tá um pouquinho grande, a pilha tá grande aqui na minha frente, eu achei melhor separar. Então nesse vídeo aqui eu vou explicar como que essa maratona vai funcionar, e eu espero que todo mundo que assistir se anime pra participar dela comigo e com todos os booktubers que eu convidei pra cuidar dessa maratona, pra participar dessa maratona. Primeira informação importante: a maratona vai começar no dia 1º de outubro de 2020 e ela vai até o dia 31 de outubro de 2020, ou seja, uma maratona que vai durar o mês de outubro inteiro. Os objetivos dessa maratona são ler, é claro, é uma maratona literária, mas já quero deixar aqui registrado, deixar bem claro que não é pra ninguém ficar desesperado pra correr pra ler um monte de coisa se a pessoa não estiver se sentindo confortável com isso, né? Se você quiser ler um livro durante a maratona inteira, você é muito bem-vindo. Se você quiser ler 30 livros durante a maratona inteira, você também é muito bem-vindo. Leiam no ritmo de vocês. Não deixem que a palavra maratona deixe vocês ansiosos. Eu quero que todo mundo se divirta, se sinta bem e fique inspirado pra ler, né, no seu ritmo, ou até aumentar um pouquinho o ritmo, mas de uma forma saudável, sabe? Sem ficar desesperado. Isso aqui não é uma competição, isso é uma brincadeira literária, é um momento, assim, gostoso pra gente se divertir e aproveitar bem o mês. O segundo objetivo é ter companhia pra ler. Eu sei que muitos de vocês já estão familiarizados com os sprints de leitura, mas eu vou explicar de qualquer forma o que é, porque eu sei que também tem pessoas que não sabem. Até eu participar de um, eu não sabia o que era. Então, sprints de leitura são períodos que a gente separa pra ler. Então, por exemplo, a gente combina, faz uma live, ou no Twitter, enfim, a gente combina em um cantinho aí que vamos ler de tal hora a tal hora. Por exemplo, das 2:30 até as 3. A gente faz uma pausa, conversa um pouquinho, aí volta a ler, por exemplo, das 3:15 até 3:45. Aí faz outra pausa. E aí, nesse período, a gente sabe que tem outras pessoas que estão lendo também com a gente. Pode parecer um pouco esquisito, mas é motivador, é acolhedor e é uma experiência muito legal. Então, teremos sprints de leitura, tanto no YouTube quanto no Twitter. Criei uma conta no Twitter pra maratona, porque é uma maratona que eu pretendo fazer anualmente. Pretendo não, eu vou fazer anualmente. Então, essa é a Maratona Literária de Halloween 2.0. Ano que vem teremos a 2.1 e assim por diante. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do Twitter para que vocês possam seguir e acompanhar as novidades da maratona por lá. E o outro objetivo é trazer o clima de Halloween com mais força e mais presença pro nosso dia a dia. Eu sei que tem muitas pessoas que gostam muito do Halloween, mas não é algo que, no geral, os brasileiros comemoram bastante. Mas eu também sei que tem várias pessoas que, assim como eu, gostam de comemorar e de viver esse período com essa vibe. Então, é um dos objetivos da maratona é trazer esse clima de Halloween pro nosso dia a dia durante o mês inteiro. Lembrando que clima de Halloween envolve também coisinhas fofas e não necessariamente assustadoras, né? Por exemplo, o filme Abracadabra é um filme total Halloween, mas que não dá medo. Então, não precisa ser aquela vibe só sombria e assustadora, né? Então, todo mundo aqui que gosta de Halloween é super bem-vindo. Para participar da maratona, vocês só precisam fazer duas coisas. A primeira é se inscrever no formulário que tá aqui embaixo na descrição do vídeo. É importante que vocês se inscrevam, até porque eu estou tentando organizar alguns sorteios ao longo da maratona. Então, com esse formulário, eu vou ter como entrar em contato com vocês. E a segunda coisa é separar um ou mais livros para ler com a gente durante esse mês. É claro que vai ser muito legal se você conseguir escolher livros que se encaixam na temática de Halloween, seja de Halloween assustador ou não assustador, mas se
se você não tiver livros assim na sua estante, se você não tiver condições ou não quiser comprar livros nesse período, não tem o menor problema, você pode ler o que você quiser, mas a ideia é que você leia alguma coisa que tenha uma vibe mais de Halloween. Mas de qualquer forma, eu quero que todo mundo se sinta à vontade para participar dessa maratona e ler com a gente. Aqui na descrição do vídeo, vocês também vão encontrar os links de todos os canais convidados que toparam participar da maratona literária de Halloween. Então vocês vão ter um super tour para vocês fazerem hoje ou no dia que vocês encontrarem esse vídeo. E a partir de amanhã, dia 21 de setembro até o dia 30 de setembro, eles vão liberar as TBRs nos seus respectivos canais. Antes de falar sobre a maratona e sobre os desafios, eu quero fazer 3 agradecimentos especiais. Primeiro, eu quero agradecer a Rita, maravilhosa, que desde o comecinho da nossa amizade sempre me incentivou, me inspirou e me motivou e topou fazer várias maratonas literárias comigo. Inclusive, estamos no último dia da maratona Esquenta Halloween, que nós fizemos essa última semana. Rita, você é maravilhosa, obrigada por toda a ajuda que você tá me dando, por todo o suporte. Sou muito grata por ter você na minha vida e por ter você topando fazer essas maratonas comigo. E eu tô muito feliz de ter você aqui nessa maratona literária de Halloween também. O grupinho do Catarse, que é um grupinho que começou esse mês e que já é super especial, é cheio de pessoas incríveis. Eu amo demais esse grupinho, eu amo entrar lá, interagir, ver o pessoal interagindo. E o grupinho do Catarse teve uma participação muito importante nessa maratona também. Eles ficaram sabendo de algumas coisas antes e me ajudaram a organizar algumas coisas da maratona. Então, muito obrigada por todo o apoio que vocês me dão, vocês são incríveis. E eu tô muito feliz de ter esse grupinho com vocês. E é claro, eu também quero agradecer todos os booktubers maravilhosos que toparam participar dessa maratona e que me aguentaram ainda na Maratona Literária de Inverno falando que eu queria fazer de Halloween, a Natalina, e que eu queria muito que eles participassem, que eu fiquei jogando que ia ter essas maratonas. Inclusive, vários deles me incentivaram falando que era pra eu falar mais, porque eu tava com medo, assim, de ficar enchendo o saco deles, então eu fiquei mais quietinha. Eles mandaram mensagem falando que assim, conta mais na maratona, então queria muito agradecer por todo esse suporte, por todo esse apoio que vocês me deram desde o começo. E eu tô muito feliz de ter vocês aqui comigo nessa maratona. Como que vão funcionar os desafios dessa maratona? É uma maratona bem simples. Tô levando em consideração que existem 3 tipos de pessoas que gostam de Halloween. Não tô levando em consideração as pessoas que não gostam, porque elas provavelmente não vão querer participar dessa maratona. Então, os 3 tipos de pessoas que gostam de Halloween, na minha opinião, são as pessoas que curtem uma vibe mais sombria, mais assustadora, mais pesada, que gostam daquelas coisas, assim, que dão medo. E muitas vezes essas pessoas não sentem medo. Também tem o tipo de pessoa que gosta de uma vibe mais leve, uma vibe mais divertida, que não gosta de assistir essas coisas que dão medo, de ler livro que dá medo, mas que curte esse clima, essa atmosfera de Halloween, esse clima mágico. E o terceiro tipo são as pessoas que gostam dos dois, sabe? Gosta tanto de assistir uma ou outra coisa assustadora, mas também curte assistir umas coisas mais leves. Então, pensando nisso, nós montamos 3 times. Mas lembrando que não é uma competição, a gente só montou esses times para as pessoas saberem que elas são bem-vindas, independente delas gostarem de coisas assustadoras, de coisas fofas ou dos dois. Então, essa maratona é para todo mundo que curte Halloween. Então, o primeiro time é o time Travessuras, que é o time das pessoas que gostam de coisas assustadoras, que gostam de coisas que dão medo e que sentem medo ou que não sentem medo, mas que gostam dessa vibe mais sombria. O segundo time é o time Gostosuras, que são as pessoas que curtem um Halloween mais leve, um Halloween mais mágico, mais fantasia, um Halloween mais fofinho. Também podemos dizer que seria o Halloween para medrosos, que inclusive tem um vídeo aqui no meu canal com várias dicas de livros para pessoas que querem curtir o Halloween, mas que não querem ficar com medo. Vou deixar o vídeo linkado aqui nos cards. E o terceiro e último time é o Travessuras e Gostosuras, que é o time das pessoas meio a meio, que gostam do clima tanto sombrio quanto do clima fofinho. Então vocês vão ter que fazer um tour pelos canais aí para descobrir de que time cada um dos booktubers é. Já adianto para vocês que eu sou do time Travessuras e Gostosuras, pendendo mais para o Gostosuras. Eu quero aproveitar esse momento para agradecer ao Vini, que foi ele quem sugeriu esse nome para os times, lá no grupinho do Catarse. Vini, eu achei incrível a sua sugestão. Eu tava pensando em time abóbora, time fantasminha, time bruxa, e aí o Vini deu a sugestão Travessuras e Gostosuras. Eu achei incrível, e eu acho que ficou perfeito. Eu já quero que seja essa separação para todas as outras maratonas, porque ficou perfeito. Então agora que todo mundo que curte Halloween já sabe que é super bem-vindo nessa maratona, eu vou contar para vocês quais são os desafios literários que nós montamos para vocês. Lembrando que ninguém é obrigado a seguir esses desafios. A gente montou essa seleção, esse bingo literário, para ajudar vocês a montarem a TBR, mas ninguém é obrigado a seguir, né? É só uma forma, assim, de dar uma carinha mais de Halloween e tornar, assim, a maratona um pouquinho mais divertida. Então a gente montou uma tabela de bingo literário com 35 itens que podem ser entendidos como desafios ou categorias. Vocês escolhem como que vocês querem entender essa tabela. Lembrando aqui algumas observações.
Ninguém precisa cumprir a tabela inteira, ninguém é obrigado a seguir a tabela, só queria deixar isso bem claro. Um único livro pode preencher vários desafios da tabela com toda certeza, inclusive, depois que eu mostrar os desafios, eu vou dar um exemplo de um livro que preenche 4 ou 5 desafios. E existem duas formas de vocês usarem essa tabela. A primeira é vocês usarem ela como base para montar a TPR de vocês. Então vocês vão olhar lá, tipo, quais são as sugestões de temas que tem na tabela, e aí vocês escolhem os livros que vocês têm que querem ler que se encaixam, ou então vocês montam a TBR de vocês, e aí quando vocês terminarem de ler o livro, vocês já conseguem marcar que categorias, que itens ali da tabela aquele livro preencheu. Então vocês conseguem usar essa tabela de duas formas. Aqui nessa tabela vocês vão ver que existem vários tipos de desafios. Alguns são elementos para vocês encontrarem nos livros, como por exemplo, fantasmas, espíritos e entidades. Também tem aqui na tabela algumas características, como por exemplo, um livro escrito no século passado. E também tem gêneros e subgêneros literários, como por exemplo, ficção científica, graphic novel. Enfim, tem várias coisas aqui no bingo literário. Eu vou ler bem rapidinho aqui pra vocês. E eu acho que desses, só tem um que eu vou ter que explicar como que é. Então, aqui na tabela tem fantasmas, espíritos e entidades, thriller, mangá, graphic novel, Halloween para medrosos, poema, gótico, clássico, morto-vivo, virou filme, latino, ficção científica, fofo, autora mulher, contos, LGBTQIA+, de tirar o sono, infantil ou juvenil, ou infanto-juvenil, possessão, monstros, gore, baseado em histórias reais, serial killers, de ficção ou não ficção, humor bizarro, humor creepy, bruxas e feitiçaria, autores não brancos, terror com crianças, terror nacional, apocalíptico, escrito no século passado, terror psicológico, dark academia, dark fantasy, não ficção e livro assombrado. Essa última categoria que eu falei, o livro assombrado, ela pode ser entendida de duas formas. A primeira é um livro que tá presente em várias TBRs suas e que você não consegue ler, mas não porque você não quer, é só um livro que você coloca na TBR porque você quer ler, mas acabam surgindo outras leituras e você vai deixando ela de lado e de lado, e aí você sente que aquele livro tá assombrando você porque você quer ler ele, mas você não consegue ler. Enfim, essa é uma das formas de interpretar essa categoria. E a segunda forma de entender essa categoria é um livro que você quer ler, mas que você tem medo. Então, é uma leitura que fica assim, te assombrando, te deixando com medo. Então, por exemplo, tem um livro que eu comecei a ler numa maratona que eu participei no ano passado, que é um livro que começou a me dar muito medo. Eu vou mostrar ele pra vocês depois, porque ele tá na minha TBR esse ano. E é um livro que eu acabei interrompendo a leitura e eu escondi ele no fundo da estante, coloquei um monte de livro na frente, porque eu comecei a ficar com medo daquele livro. Mas, ao mesmo tempo, eu queria ler ele um dia, mas não tinha coragem. Enfim, então é um livro que me assombra desde o ano passado. Eu fiz uma coisa tipo Joey do Friends, só não coloquei na geladeira, porque fiquei com dó de colocar o livro na geladeira. Mas enfim, então você pode interpretar essa categoria dessas duas formas. Antes de passar para o próximo item aqui da maratona, eu queria dar um exemplo de um livro que preenche vários desafios da tabela. Então, Pumping Heads, que é um livro que eu já falei algumas vezes aqui no canal, que eu já reli e que eu vou reler de novo esse ano. Já reli esse ano, mas eu vou reler de novo. Ele preenche 5 categorias do bingo. Graphic Novel, Halloween para medrosos, LGBTQIA+, escrito por uma autora mulher, e fofo. Então esse livro aqui preenche todas essas categorias e é maravilhoso. Já fica aqui mais uma vez a minha recomendação dele pra vocês. Infelizmente ele ainda não foi lançado aqui no Brasil, mas eu espero muito que seja. E se você gosta de ler inglês ou você tem vontade de ler inglês, super recomendo a leitura desse aqui. Só me antecipando, caso surja alguma dúvida, a gente montou só uma tabela de bingo literário para os 3 times, porque em praticamente todas as categorias vocês conseguem encontrar livros que servem para qualquer um dos times, tanto pro time travessuras, quanto pro time gostosuras e travessuras e gostosuras. Então são categorias abrangentes que vocês conseguem incluir em qualquer uma dos times. Então, por isso que tem uma tabela e por isso que tem tanto desafio em uma tabela só. Uma outra coisa que a gente preparou para essa maratona foi uma seleção de filmes e séries para deixar o clima de Halloween ainda mais intenso durante esse mês. Ao contrário do bingo literário, nós montamos 3 tabelas de filmes, ou seja, nós fizemos 3 seleções de filmes, uma para cada um dos times. Então, vocês vão encontrar aqui na descrição do vídeo para vocês baixarem a tabela do time Travessuras, a tabela do time Gostosuras e a tabela do time Travessuras e Gostosuras. É uma seleção muito legal de filmes que a gente fez. Eu espero muito que vocês se animem pra assistir também, porque apesar de ser uma maratona literária, eu sei que a gente não tá sempre com vontade de ler e tudo bem, a gente tem que respeitar a nossa vontade. Então, se você ainda quiser continuar no clima e não tiver com vontade de ler, tem uma seleção muito legal de filmes que a gente fez pra vocês. E o último item que eu quis trazer pra essa maratona são desafios fotográficos. Eu não quis fazer uma tabela com 35 ou 31 desafios pra não sobrecarregar vocês. A gente fez uma seleção de 5 desafios, uma foto por semana pra vocês postarem ou no Insta
ou no Twitter de vocês. E a gente também montou dois desafios extras que vocês podem fazer na ordem que vocês quiserem, se vocês quiserem. Não precisa fazer todos os desafios, claro. Nada que é obrigatório nessa maratona, só inscrever, né, se inscrever no formulário e... é isso. Enfim, agora eu vou falar quais são os 5 desafios fotográficos e os 2 desafios extras que nós separamos, que nós selecionamos para vocês. O primeiro desafio é uma foto da TBR. O segundo desafio é refazer uma capa de um livro. Você pode refazer tanto tirando uma foto que você acha que seria perfeita para virar a capa de um livro. Você pode fazer um desenho e postar uma foto desse desenho. Você pode literalmente refazer a capa de um livro. Pegar um livro se você não tem apego e quiser pintar em cima e criar alguma coisa. É livre, você faz o que você quiser, como você estiver inspirado para fazer. Terceiro desafio é uma foto de um filme. Quarto desafio é uma comida temática, pode ser tanto comida quanto bebida, mas tem que ter aquela carinha de Halloween de alguma forma, seja no gosto ou seja na forma mesmo. E o quinto desafio é uma foto com uma fantasia ou com um cosplay, como você preferir, como se sentir melhor. E os desafios extras são uma foto com uma roupa inspirada em um livro, então é diferente de fantasia, é diferente de cosplay, é tipo aquela brincadeira que o pessoal tem feito no TikTok ou no Reels, sabe? Como eu me vestiria se eu vivesse dentro do livro tal ou dentro do filme tal? Então vocês criem uma composição de roupa inspirada em algum livro, algum universo literário que você gosta. Vocês podem fazer tanto em formato de foto quanto em formato de reels, videozinhos, se vocês se sentirem mais confortáveis. E o último desafio extra é uma foto do seu journal, do seu bullet journal, com uma página temática da maratona. Para ajudar vocês nesse desafio, eu tô criando um pack com algumas ilustrações, com algumas coisinhas de Halloween que eu vou disponibilizar para vocês no dia 1º de outubro, para que vocês possam imprimir e, caso vocês queiram, né, recortar e colar no journal de vocês. Então é isso, gente. Eu acho que eu consegui explicar tudo que envolve essa maratona. Eu espero muito que vocês tenham se animado para participar dela. E eu tô ansiosa para ver a TBR de vocês, eu tô ansiosa para ver vocês participando dos sprints de leitura com a gente. Vai ser uma experiência muito incrível. Qualquer dúvida que vocês tenham, me avisem aqui nos comentários do vídeo, que eu vou ficar de olho e vou responder vocês. Qualquer coisa, eu gravo nos stories, se tiver muita gente com dúvida, ou faço um outro vídeo aqui no canal tirando as dúvidas de vocês. E essa semana ainda eu vou liberar a minha TBR pra vocês. Se vocês gostaram da maratona, se vocês gostam do meu trabalho, por favor, lembre-se de deixar o like aqui embaixo do vídeo. Lembre-se de comentar, compartilhar o vídeo para que mais pessoas fiquem sabendo da maratona e conheçam o meu trabalho. E também conheçam os canais dos booktubers que estão participando dessa maratona junto comigo. E também, se você gosta do meu trabalho e quiser me apoiar financeiramente e ter alguns conteúdos extras, o link do Catarse está aqui na descrição. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que se animem para participar da maratona com a gente. Nos vemos muito em breve aqui no canal e nos vemos mais brevemente ainda lá no meu Instagram e no meu Twitter, caso vocês não me acompanhem por lá ainda. Os arrobas estão aqui na descrição. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau! Took place in the holiday worlds of old. I'd say it's time you begun the story that you are about to be told. Took place in the holiday worlds of old.